Pai, por que eu não posso ser um Pokémon normal como os outros, pai? Porque você já é um lendário, você não pode ficar saindo por aí achando que você é o Zica da baladinha, porque você é o Zica da baladinha. Eu sou o Zica da baladinha, pai. Eu sou o Zica da baladinha, você é o Ziquinha. Pai, eu quero ser o Zica, não o Ziquinha. Ó, pai, eu quero ser igual esse Madcarp, eu quero ser livre, pai. Tchau, tchau, eu vou embora, eu não quero mais saber de você. Você não pode ir embora, você não tem pra onde ir. Por que não? Uma Pokébola vai me capturar, é você um... Não, ninguém vai te capturar. Por que não? Porque você não é Zica da baladinha. Ah, pai, eu quero ser um treinador, pai. Eu quero ir pros torneios, eu quero meter o louco, pai. Deixa, vai. Daí você acorda e vai pra escola, vai, sonha. Ah, pai, deixa, por favor. Vai, acorda e vai pra escola, vai, sonha. Pai, eu tô indo embora, tchau. Por que você tá indo embora? Pai, tem um buraco aqui, posso pular aqui? Não pode, não, volta. Ai, meu Deus. Já meti o louco aqui, pai. Pai, já meti o louco, pai. Ah, mano, volta pra cá, volta aqui pra cima. Ué, pai, você não é loucão? Pula aqui, ué. Eu sou loucão aqui também, mas agora vai pra lá, volta. Nossa, volta. Já meti o louco no meu pai de novo. Meu pai é muito bobo. Ai, pai, não passa aqui não, pai, eu tô gordo, pai. É, você tá gordo, sai. Pai, e aí, gordo. E agora? Você vai voltar pra casa ou você não vai? Eu vou, pai. Vai mesmo? Vou, tô subindo, pai. Pai, você vai parar de bater em mim, pai. Não. Pai, como que eu subo ali, pai? Vou ter que quebrar aqui pra nós subir, pai? Não, vai ter que quebrar nada, pai. Você para. Você quer tá... Pai, tem que subir, pai. Como que você quer que eu sobe? Você tá gordo também, filho? Você também tá gordo, fião. Você tá gordo, eu tô magrinho. Ah, você tá magrinho, né? Com essa cabeça verde, essa cabeça de dragão. A tua não é verde, não. A tua também não é de dragão. Não, eu sou shiny, pai. Pai, eu sou shiny. Você pai. Não é shiny. Pai, eu sou shiny. Você tá vendo aqui que eu sou preto, pai? Aham, sou mais dia que você, pai. Sai fora, vai. Ô, pai, nem nas árvores eu passo, pai. Minha vida é uma bosta. Fica quieto. Eu quero falar uma coisa. Escuta. O que você quer falar? Fala logo. Você tem que ficar quieto. Por quê? Porque eu tô mandando. Você não acha que você manda em mim, né? Eu vou chamar sua mãe? Não, a mãe não, pai. Não, pai. Eu vou chamar sua mãe? Não, pai, a mãe o bagulho fica louco. A mãe o bagulho fica louco. Eu vou chamar sua avó? Não, a avó não, pai. Tudo menos a avó, pai. Eu vou chamar a tia das buchas e você não ficar quieto. Não, pai, tá bom. Fiquei quietinho aqui, pai. Tô quietinho. Agora eu vou lá, vou dar uma voltinha, vou chamar a tia, então você fica aqui quietinho. Ai, tá bom, pai, tá bom. Já vem. Tá bom, só vou mergulhar aqui na lava de boa, tá, pai? Você vai o quê? Mergulhar na lava, pai. Tem que aprender a ficar forte contra Pokémon de fogo. Não. E se eu pegar um Entei, pai, na final do torneio? Tu não vai lutar contra um Entei na final do torneio. Acho que eu vou, pai. Meu treinador vai ser mó zica, pai. Não vai ter treinador. Nossa, eu não posso fazer nada. Madcarp, mano, como que é ser um Pokémon legal, mano? Que meu Deus do céu, meu, eu sou uma bosta. Mano, eu não quero mais saber de viver, não, pai. Você fica quietinho aí, Chiu. Pai, tá bom. Agora eu vou chamar a avó. Achei uma furadeira aqui, vou me parafusar na parede também, pai. O quê? Me parafusar na parede? Não vai, não deixa, sai. Por favor, pai. Não, eu vou chamar sua avó, Tá bom, só vou guardar a furadeira, então. Posso fazer? Ó, vó, vem cá, vó. Aqui, vó. Não, pai, manda ela embora. O pai, ela tá olhando pra mim, pai, manda ela embora, por favor, pai. Mandei ela embora, mandei. Mas, ó, pai, não, pela não. Separou? Tá bom, vou ficar paradinho aqui. Mas tô muito de boa, pai. Tem que fazer umas merda, pai. Não tem que ficar quieto aí. Quieto. Tem que fazer umas merda, quieto. Pai. Deixa eu ver aqui. Nossa, pai. Olha o ataque que eu aprendi, pai. Teletransporte aqui, ó. Olha lá, pai. Meti o louco, não sei, pai. Não, você fica. Devolve isso aqui. Devolve isso daqui. Não, devolve, pai. Olha lá. De novo. Léo de Baro, meu pai. Você vai ter que tirar a força? Não, tá bom, pai. Toma. Só pensei. Nem agora fica quietinho aí. Nem de braço, nem fazer o famoso sinal do Ronaldinho eu posso. Você não tem dedo pra fazer o sinal do Ronaldinho? Lógico que eu tenho 3, pai, olha lá. Mas você é de todos esses 5 pra fazer. Lógico que não, pai. Eu tô fazendo igual o Lula, pai. Que foi, pai? Que foi, pai? Para de rir da minha cara, pai. Para de rir da minha cara, pai. Por favor. Sou só uma criança. Ô, pai, para de rir da minha cara, pai. Ai, mano. Ai, filho, vem cá, vem, filho. Tá se achando Lula demais. Pai, eu vou fazer um negócio aqui, ó, pai. Pai, você sabe dançar? Não. Agora você vai aprender. Não. Dança, pai. Devolve, só que eu vou pegar força. Eu vou pegar. Pai, tira essa chuva, pai.
Você não. Você não é o tal do zoeiro? Você é o Raikwaja. Ah, você é assim? Então, peraí que eu vou te mandar. Eu quero te apresentar alguém. Quem? Acho que você não chegou a conhecer ainda, mas vai ser uma surpresa pra você. Espero que você goste. Quem, certo? Pai? É uma pessoa que vai fazer muita companhia pra você. Quem, pai? Esse é seu irmão. Ai, não, pai, eu tô com medo dele, pai. É o tamanhozinho dele, pai. Ele é sinistro. Ele é seu irmão. Ah, pai, mas ele não é um Raikwaja, ele é um Turtwig. Não, ele é um Raikwazinho. Olha o jeitinho dele, pai, de sinistro, de colei. E colei? Uma cara de colei. Vou guardar. Olha pra cara do seu pai. Eu vou até guardar a arma ali. Olha pra cara do seu pai. Que foi? Colei. Pai, eu vou meter o louco aqui um pouquinho, tá? Não vai, não. Nossa, pai, achei um negócio nervoso aqui pra comer, pai. Não. Nossa. Não, nossa, não, pai. Não come isso. Nossa, não, não, pai, eu tô ficando muito joga pra louco, fora. Pai. Pai, eu tô muito louco, pai. Toma isso aqui. Deixa loucão também, pai. Deixa, toma. Deixa bem loucão. Ah, pai, que chato. Não posso nem ficar louco na minha vida. Não, nossa. Não pode. Enquanto você mora no meu teto, você não pode. Mas nem tem teto aqui, pai. Você não foi, não me contraria. Não tem teto aqui, não. Ô, pai, deixa eu ver o negócio aqui, pai, rapidão. Nossa, pai, achei um negócio muito louco. Nossa. Achei uma espada muito louca aqui, pai. Ah, mano, devolve. Ah, por que eu não posso usar nada, pai? Porque eu vou embora. O que eu posso fazer? Vai embora. Não vai, não. Ô, pai, eu vou ali em cima, tá, pai? Rapidão, vou aprender a voar também, já que eu não sei voar, você tem que me aprender a me ensinar, tá? Não, pai, volta aqui, pai. Eu tô me matando, me nota, pai. O pai, me nota. Voltei. Pai, eu vou pular daqui, tá, pai? Só porque você não me nota. Não, volta aqui, volta. Não, se joga. Não, pai, ô, pai, você quer me matar, pai? Não se joga. Nossa. Não se joga. Se você se matar, eu juro que te mato. Mas como você já vou estar morto? Ô, pai, você tá me matando, pai? Você tá me matando, pai? Achei que você me amava. Rapaz. Rapaz, você tá. Vou me matar na jogada aqui, tá, pai? Tá, pô. Me joguei, pai. Só que. Ah! O Magikarp me matou, pai. Rapaz, eu achei que você me amava. Bom, galerinha, esse daí foi o User Daddy de hoje. Foi com o tchau, Luiz. Galerinha, boa não, noite. Você veio aqui, meu amor. Oi, tchau. Luiz, tudo bem com você? Não, tchau. Por quê? Galera, vocês viram que o Luiz travou na risada ali? Vem cá. Não mate. Para. Sim. Não. Eu quero virar o Wolf. Cadê? Como que eu viro? Ah, mano. Perdeu aí. Ah, mano. Tá difícil aí, Luiz? Tá difícil aí. Mas, bom, galerinha, pra quem não sabe como que funciona o Ruder Daddy, tem o pai e o filho, né? No caso, hoje, a gente foi de Raikwaza, né? Já que o Raikwaza não tem evolução, porque ele é lendário. Foi de um Raikwaza pequenininho e um Raikwaza grande. O Luiz era o pai e eu era o filho. O Luiz tá se matando, não sei porquê. E o objetivo do filho é se matar, porque ele é idiota. E do pai é não deixar o filho se matar. Mas meu pai era um inútil hoje, né? Hã? Meu pai era um inútil hoje, né? Mentira. Pior que o Luiz é mó legalzinho o papel de pai, mano. Luiz, você é um bom pai, sabia? Sério? Você é legal mandar assim direitinho, né? Tá engraçado, né? Não gostou? Não. Por que não? Porque você é um trouxa. Ah, me beija, vai. Não, te odeio. Beija a Natália. Ah, mano, eu vou embora daqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe. Deixa aquele like favorito, o canal do Luiz tá aí embaixo. Se inscreve lá. Um e beijo. Se inscreve no canal da Natália. É, da Natália também, vai. Então se inscreve lá. E é isso aí, galera. Saiu dois vídeos no canal. Oi! Tchau, Luiz Felipe. Adeus. Adeus, Luiz Felipe. Não dá pra gravar vídeo com você, que a gente se mata aqui gravando. Cremosinha, roubo iluminado. Ah,